Josué capítulo 3, verso de número 3, que diz assim: E ordenaram ao povo, dizendo: Quando vires as arcas do Senhor, vosso Deus, e que os sacerdotes levitas a levam, parti vós também do vosso lugar e seguia. Verso 5: Disse Josué também ao povo: Santificai-vos, porque amanhã fará o Senhor maravilhas no meio de vós. Eu li Josué capítulo 3, li o verso 3 e li também o verso de número 5, aonde nesse contexto Deus vai falar, a Bíblia vai falar a respeito sobre a passagem do Jordão. Josué recebe aqui uma grande responsabilidade, que é levar o povo à terra prometida. Você conhece já a história, sabe que Deus para Moisés diante das montanhas, não permite Moisés seguir adiante e manda ele levantar um sucessor. Vai se levantar Josué, e Josué tem a missão de levar Israel até a terra prometida. E agora eles estão diante do Jordão e precisam atravessar o Jordão para continuar com a sua chamada, para continuar com a sua jornada, né? Para continuar com a sua trajetória. Então Deus vai também realizar o mesmo milagre que realizou com Moisés, vai realizar também com Josué, abrindo o Jordão e fazendo o povo passar pelo meio. E é interessante que a ordem de Josué para eles era essa: vocês vão ver o sacerdote, vocês vão ver a arca, e por onde a arca passar, vocês vão segui-la. Não é isso que diz o capítulo 3, o verso de número 3, quando ele diz, ó: E ordenaram ao povo dizendo: Quando vires a arca do concerto, ou seja, a arca do Senhor, vosso Deus, e os sacerdotes levitas levarem ela, parti vós também do vosso lugar e seguia. Olha o que que Josué está dizendo, ó: Vocês vão observar o sacerdote levita carregando a arca, e por onde a arca for com eles, vocês seguem. Seguem a arca. Vocês vão sair do vosso lugar para seguir a arca. Isso aqui é interessante, porque a Arca da Aliança, você sabe que no Antigo Testamento, ela representava a presença de Deus. Então, quando Josué fala, segue a arca, em outras palavras, ele estava dizendo o seguinte, ó: a presença de Deus vai estar naquele caminho, por onde for a presença, vocês vão seguindo atrás. E a expressão que ele usa é: vocês vão sair do seu lugar para seguir a arca. Se a arca for para a direita, vocês vão para a direita. Se a arca for para a esquerda, vocês vão para a esquerda. Se os sacerdotes com a arca passarem no meio, vocês seguem no meio. Segui a arca. Eu disse que a arca simboliza a glória de Deus, a presença de Deus. Você está vendo a importância de seguir a presença? Você está vendo como você precisa aprender com Josué, com a mesma instrução que ele deu para Jael, dizendo, ó, para onde a arca vai, vocês vão? E a mesma coisa, a gente. Para onde vai a presença, a gente tem que ir. Não impulsione a sua vida baseado nas suas meras decisões, mas procura saber para onde a arca está indo. Qual é a direção da arca? Se a arca está indo para a direita, eu vou para a direita. Se a arca está indo para a esquerda, eu vou para a esquerda. Se a arca vai para o meio, eu vou para o meio. Se a arca para, eu paro também. A minha movimentação está mediante a presença. A presença anda, eu ando. A presença para, eu paro. Porque eu não vou em nenhum lugar que a presença de Deus está. Eu não entro em lugares que a presença de Deus está. Eu não frequento lugares que a presença de Deus não está. Eu não caminho em lugares que não tem presença. Tá dando para entender ou não? Se a presença de Deus não estiver comigo, se a presença de Deus não estiver naquele lugar, eu não fico. Porque eu só vou para os lugares que têm a presença. E quantos lugares que muitas das vezes você frequenta, que a Arca da Aliança não está lá? Quantas terras que você pisa, que você percebe, a presença de Deus está longe daqui. Esse ambiente aqui não tem presença. Esse ambiente aqui está muito estranho. Como é que pode Deus estar num ambiente como esse? Sabe? Deus pode estar em todos os lugares, ele está em todos os lugares porque ele é onisciente, mas ele não se manifesta em todos os lugares. Como é que você vai ver a presença de Deus se manifestando em um ambiente aonde ele não é invocado, aonde não tem temor, aonde não tem santidade, aonde não tem respeito, aonde
Simplesmente as pessoas vivem deliberadamente sem compromisso com Deus. Se a arca para, eu paro. Se a arca anda, eu ando. É assim que você tem que viver. As tuas decisões, a sua vida, sendo pautada mediante a presença de Deus. Se a presença vai, eu vou também. Se a presença fica, eu fico. E eu não vou ficar preocupado em querer passar à frente da arca. Eu não vou ficar preocupado em querer seguir meu próprio caminho. Por quê? Porque você sabe que seguindo o teu próprio caminho, você vai dar de cara na parede. Quantas das vezes você já fez isso? Tentou seguir o teu próprio caminho. Tentou fazer a tua própria jornada. Igual o filho pródigo. Foi fazer sua jornada e depois começou a se arrepender. Começou a ver que era melhor na casa do pai. Começou a ver que deveria ter valorizado mais a presença do pai. E depois que perdeu tudo, percebeu que não precisava ter passado tudo isso. Se continuasse na casa do pai, não vá para lugares que a presença de Deus não está. Não movimente seus pés em direções que Deus não tem para você. Não coloque a sua vida em lugares que não tem mais a presença. Pastor, como é que eu vou saber o lugar que a presença de Deus está? Cara, dá para saber. Dá para saber. Você está no meio de uma roda, onde você percebe que a maioria só fala de prostituição, de palavras que só levam você para longe de Deus, os papos estranhos. Aí tu pensa, pô, essa presença não está aqui nesse meio. Um ambiente escarnecedor. A roda é de escarnecedor. Pega tuas coisas, vai embora, fica não. Por quê? Porque isso vai fazer você fugir da direção de Deus. Pastor, como é que eu sei o lugar, se de repente esse lugar tem a presença ou não? Imagina, pensa se nesse lugar está sendo respeitado o princípio, está sendo respeitado a palavra, está sendo edificado o seu espírito, ou se de repente esse lugar, ele simplesmente só alimenta mais a sua carne, a sua vontade e as suas emoções. De repente é um lugar que está muito longe da direção de Deus. Não é que Deus não pode estar em todos os lugares. Ele pode estar, mas ele não pode se manifestar em qualquer lugar. Ele só se manifesta onde tem santidade. Por isso que a Bíblia diz que sem santidade ninguém verá a Deus. Então aprenda com Josué. Se a arca vai, você vai. Se a arca para, você para. Se a arca vai para a direita, você vai para a direita. Se a arca vai para a esquerda, vai também. Se movimenta de acordo com a presença, se direciona de acordo com a presença, procura saber qual o propósito de Deus para sua vida. E se a arca parar, você para. Não coloque os seus pés na frente da arca, porque das outras vezes que você tentou passar à frente de Deus, você se arrependeu, sim ou não? Das outras vezes que você tentou passar à frente do Senhor, você deu de cara na parede, sim ou não? Das outras vezes que você tentou viver pelas suas próprias decisões, porque estava achando adulto o suficiente, dona das suas próprias emoções, das suas próprias razões, se arrependeu, passou à frente de Deus, se frustrou, se feriu, está toda quebrada. Por quê? Porque afastou da presença, porque saiu da arca. Josué está dando uma ordem: procura a arca e procuram sair se a arca sair. Para onde a arca for, vocês vão também. Aí olha o que Josué vai dizer, o versículo de número 5. Disse Josué também ao povo: santificai-vos. Olha o que ele vai dizer: santificai-vos, porque amanhã fará o Senhor maravilha no meio de vós. É interessante a expressão que ele usa, né? Santificai-vos. A expressão santificai-vos que ele está dizendo aqui, o povo, é o povo se separar para um propósito. A palavra santo, ela vem de uma expressão hebraica chamada kadosh. Se você mudar o radical da palavra kadosh para a palavra kadesh, ela traz para nós uma ideia da palavra separado. Por isso que no original a palavra santo também significa aquilo que é puro, aquilo que não se mistura, aquilo que é separado. Quando ele está dizendo para o povo: santificai-vos, porque amanhã o Senhor fará algo no meio de vós, ele está falando o seguinte: se prepare em santidade, porque tem coisas grandes que vão acontecer amanhã.
Santidade é uma ação movida por uma vontade de separação das coisas impuras. Olha que interessante que eu coloquei aqui. Quanto mais santo, mais perto eu me torno de Deus, né? Santidade é uma ação movida por uma vontade de separação das coisas impuras, foi o que eu coloquei. Ok? Ninguém nasce santo, mas se torna santo. Isso é uma verdade, né? Porque todos nós fomos concebidos no pecado, mas se tornamos santos a partir do momento que nós acreditamos em Jesus como o próprio Filho de Deus. Quanto mais eu sou santo, mais perto eu fico de Deus. Quanto mais eu me separo, mais eu me aproximo de Deus. Por isso que a Bíblia diz que sem santidade ninguém verá a Deus. Porque é através da santidade que eu me aproximo dEle, que eu fico próximo dEle. Eu não me santifico para ser salvo, mas por eu ser salvo, eu me santifico. Quando Josué diz, santificai-vos, porque amanhã o Senhor fará maravilha de vosso meio, ele está dizendo o seguinte, se separa hoje, renuncia hoje, se prepara hoje, porque amanhã Deus vai fazer coisas grandes. Deu para pegar isso aqui mais ou menos ou não? Se santifica, se separa, porque amanhã tem coisas grandes que Deus vai fazer. Só que você precisa estar preparado hoje para ter estrutura, para conseguir sobreviver e suportar o que vai acontecer amanhã. A santidade de hoje, ela vai preservar a minha vida para viver coisas amanhã. A separação de hoje, ela vai me preparar para viver o propósito de amanhã. Eu me separo hoje, eu renuncio certas coisas hoje, eu abro mão de certas coisas hoje para viver o resultado da promessa de Deus amanhã. Tá dando para ouvir isso aqui ou não? Quando você renuncia a algo, você vai preparar a tua vida para experimentar o resultado amanhã. E guarda isso que eu vou dizer para você. Todo resultado é maior que a sua renúncia. Eu repito isso. Todo resultado é maior do que a sua renúncia. Jamais a sua renúncia vai ser maior que o resultado. O resultado vai ser maior que a renúncia. A recompensa vai ser maior que a renúncia. Eu renuncio, eu abro mão para experimentar algo maior em Deus, que vai ser infinitamente melhor do que a renúncia, do que o propósito de abrir mão. Eu me santifico hoje para me preparar amanhã. É isso que Josué está dizendo. Santificai-vos. Ele está dizendo para todo o povo. Se preparem hoje, busquem hoje, se separam hoje. Por quê? Porque amanhã o Senhor fará a maravilha diante de vós. Então existem momentos que eu vou precisar me separar para me preparar para coisas que Deus tem lá na frente para mim. Eu me separo hoje, eu me dedico hoje, eu abro mão de algumas coisas hoje, eu renuncio certas coisas hoje para estar pronto e preparado para experimentar aquilo que Deus vai fazer na minha vida amanhã. A renúncia de hoje vai ser o resultado que eu vou ter amanhã. A separação de hoje vai ser o resultado que eu vou ter amanhã. E sempre vale a pena. Olha o que ele diz. Santificai-vos, porque amanhã o Senhor fará. Olha que interessante. É amanhã que o Senhor fará. Então quem se santifica hoje vai viver sinais de Deus amanhã. Você recebe essa palavra? Porque cada renúncia que você faz de Deus hoje é um sinal que você vai viver amanhã. Se separa hoje, porque amanhã Deus cura, amanhã Deus salva, amanhã Deus liberta, amanhã Deus batiza, amanhã Deus abre a porta, amanhã Deus muda a história. Se separa hoje, se consagra hoje, se sacrifica hoje, abre mão de certas coisas hoje, porque amanhã o Senhor fará maravilha no meio de vós. Os sinais vão vir mediante o processo de santificação. Quando eu me separo hoje, eu estou produzindo a minha recompensa de amanhã. Amanhã você terá resultado da tua oração de hoje. Amanhã você vai ter resultado do que você renunciou hoje. Amanhã você vai ter resultado da vida que você separou para Deus hoje. Então continua se santificando. Deixa quem quiser falar.
deixa quem quiser se levantar, deixa te zombarem, deixa criticarem, deixa falar mal de você. Por quê? Porque a renúncia de hoje vai valer a pena o resultado de amanhã. Espera mais um pouquinho, continua orando, se consagrando, se separando. Por quê? Porque a recompensa vai ser maravilhosa. Santificai-vos hoje, porque amanhã o Senhor fará maravilhas. Quem é que vai fazer? É o teu chefe? Quem é que vai fazer? É o presidente? Quem é que vai fazer? É o teu patrão? É o teu amigo? Teu pai? Tua mãe? Teu tio? Não. O Senhor fará maravilhas no meio de vós. É o próprio Deus que vai estar com a incumbência de fazer maravilhas em nosso meio. Para que a gente entenda que os sinais vão vir dele, que o milagre vai vir dele, que o poder vem dele, que o resultado vem dele, que os testemunhos só vão vir por causa dele. Ele fará sinais sobre a minha vida. É ele que vai abrir a porta, é ele que vai curar, é ele que vai salvar, é ele que vai libertar. É o Senhor que fará maravilhas. Olha a expressão que Josué diz: o Senhor fará maravilhas. A palavra maravilha vem de uma expressão hebraica chamada niplaor, que significa milagres. Então, em outras palavras, Josué estava querendo dizer que quem se santifica hoje vai viver milagres amanhã. Você recebe essa palavra? Se você se santifica hoje, amanhã você vai viver milagres. Não, você não está entendendo o que Deus está falando com você. Se você se santificar hoje, amanhã você vai viver milagres. Se separa hoje, se consagra hoje, renuncia hoje, porque amanhã tem milagre para chegar na sua vida. Você não quer viver um milagre de Deus? Você não quer experimentar um poder sobrenatural de Deus? Então se santifica hoje, porque amanhã vai ter milagre dentro da tua casa. Vai ter milagre no meio da tua família. O Senhor fará maravilhas em vosso meio. É o próprio Deus que fará maravilhas. Você recebe essa palavra? Então escreve aí nos comentários. Escreve: eu creio no milagre de Deus. Eu creio que vai valer a pena. Escreve aí: eu vou renunciar. Escreve aí: eu vou me santificar. Eu vou me separar. Não sei, mostra alguma coisa que você está recebendo essa palavra, que essa palavra está falando ao seu coração. Declare isso, escreva nos comentários e diga: eu creio que eu vou experimentar um novo tempo, um tempo de milagre, que o Senhor fará sinais. Eu creio que toda renúncia tem um resultado. Eu creio que todo sacrifício vai valer a pena. Por quê? Porque a renúncia de hoje vai gerar milagres para minha vida amanhã. Mantenha-se firme, se santificando, se separando, porque Deus tem coisas poderosas para você, coisas tremendas que vão acontecer amanhã, mas há uma necessidade de você se preparar hoje, de você estar pronto hoje, de você se santificar hoje, de você se preparar hoje para você receber as maravilhas que Deus vai fazer amanhã.